Estou aqui, Senhor, em tua presença. Preciso de misericórdia e de perdão. Estou aqui, vem ouvir o meu lamento, me tirar do sofrimento e da solidão. Por não ouvir a tua voz, eu tenho errado, mas quero recomeçar. Eu me ponho novamente em teus braços. Aleluia! Glória a Deus! Bom dia, povo de Deus! Bom dia, Pai do Senhor Jesus! Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família, Deus lhe dê saúde, paz e felicidade. Minha pretinha, Pai do Senhor Jesus, minha pretinha. Bom dia, Pai do Senhor Jesus, meu pastor, a paz do Senhor, meu amor, a paz do Senhor, povo de Deus, família pão da vida, né? Que o nosso Senhor Jesus Cristo nos abençoe. E a você que passou a noite chorando, clamando, o choro pode durar uma noite. Aleluia. Mas a alegria vem o amanhecer. E a nossa alegria, o nosso socorro, o nosso escape é o nosso Senhor Jesus Cristo. Então, bom dia, bom dia, bom dia. E que Deus abençoe as nossas vidas e que Ele seja o nosso condutor nesse dia. Em nome de Jesus. Muito bem, amados, nós queremos agradecer a você que abre as portas da sua casa e do seu coração para receber a nossa mensagem, a mensagem de Deus através de nós, e orar conosco nesta oração da manhã. Eu sou muito grato a Deus, nós somos, né, amor? Nós somos porque nós fazemos parte de uma família chamada Pão da Vida. Uma família que foi formada no amor de Deus. Uma amizade. O amor prevalece e prevaleça. É. Em nome de Jesus. O amor forjado pelo Espírito Santo de Deus. Muito obrigado. E a Pão da Vida, eu costumo dizer, né, pastor? A gente costuma dizer que a Pão da Vida não é a placa da igreja. É. Não é o prédio, não somos nós. O Pão da Vida é o pão que desce do céu. É o alimento que precisamos todos os dias para as nossas vidas. Exatamente. Aleluia. Nós queremos pedir a você que se inscreva no canal, que compartilhe com o maior número de pessoas possíveis esta mensagem. Irmãos, nós temos recebido tantas pessoas falando da alegria delas quando receberam o link. É cada história bonita, cada história linda de Deus. Pessoas que receberam o link no momento de tanto desespero, no momento de dor, de sofrimento, e encontraram aqui na programação do canal do pastor Chico Chagas, da Rádio TV Pão da Vida, palavras de conforto, palavras vindas da parte de Deus, que trouxe para suas vidas paz, alegria. Acima de tudo, ouvindo Deus dizer: eu estou aqui, não se desespere. Então compartilhe, mande para as pessoas. Você mesmo já ouviu alguém dizer para você obrigado por ter mandado aquele link? Afinal de contas, esses canais, tanto da Rádio TV Pão da Vida, como do pastor Chico Chagas, da Igreja Pão da Vida, toda a programação, são canais de bênção, né, amor? São canais que falam do amor de Deus, da providência de Deus, que falam da grandeza de Deus. E nós queremos agradecer. E hoje nós vamos falar sobre desespero, sobre angústia, sobre momentos difíceis, sobre aqueles momentos em que sentimos a presença de Deus com a sua mão forte, né? As tribulações desta vida podem fazer com que os nossos olhos se desviem de Deus, e é preciso realmente que nesse momento de desespero a gente possa se concentrar em Deus. Como a pastora disse aqui, essa palavra linda, maravilhosa: o choro pode durar uma noite, mas a alegria vai amanhecer. Isso fala de um Deus fiel, de um Deus poderoso para nos levantar de qualquer situação de desespero. Se o mundo disser que não há saída e que tudo está perdido, não escute. Não escute a voz do mundo. Ouça a voz de Deus e clame pela providência de Deus, que Deus chegará com socorro para a sua vida.
Vamos ver aqui o que é que está escrito em Êxodo 33, 14. Respondeu o Senhor: eu mesmo acompanharei e lhe darei descanso. Oh, glória a Deus. Eu mesmo acompanharei e lhe darei descanso. Só o Senhor. Aqui foi naquele momento que Moisés estava tão cansado. Quando Deus disse: Moisés, eu não vou mais com vocês, não. Eu vou mandar só o anjo. Esse povo que está com você é muito teimoso. E Moisés disse: Senhor, se o Senhor não for conosco, não nos faça caminhar neste Aleluia. Deserto. Aleluia. Deixa a gente aqui mesmo para morrer aqui mesmo, porque caminhar sem a tua presença é melhor morrer. E aí foi quando Deus, por isso que a palavra diz: respondeu o Senhor, eu mesmo o acompanharei e darei descanso. Que maravilha. É privilégio. Que palavra linda. É forte. Louvado seja Deus. Deuteronômio 33, 27. O Deus eterno é o seu refúgio, e para segurá-lo estão os braços eternos. Ele expulsará os inimigos da sua presença, dizendo: destrua-os. Você está vendo que aqui a palavra está dizendo que Deus vai expulsar, Deus vai tirar da sua vida os inimigos. Entenda por inimigos, irmãos, não é pessoa só. São situações. Situações lutas, que às vezes nós somos postas nelas sem sequer querer. Quantas vezes a gente é colocado numa situação que você não quis, você não desejou, que você não fez nada para estar naquela situação, mas simplesmente aconteceu. Não é verdade? Então essa palavra é dizendo isso. Veja aqui o Salmos 9, versículos 9 e 10. O Senhor é o refúgio para os oprimidos. Aleluia. Uma torre segura na hora da adversidade. Os que conhecem o teu nome confiam em ti, pois tu, Senhor, jamais abandona os que eu te buscam. Jamais abandona Aleluia. Os que te buscam. A palavra está dizendo assim: Deus jamais vira as costas para os teus filhos e filhas que buscam a presença dele. Verdade. Salmo 16, versículo 8. Olha que palavra maravilhosa. Sempre tenho o Senhor diante de mim. Com ele à minha direita não serei abalado. Com Deus aqui à minha direita, Aleluia. Não serei abalado. Por quê? Porque ele está segurando a minha mão. Porque ele vai me ajudar a superar, exatamente, vai me ajudar a superar todas as situações. Olha que palavra mais maravilhosa. Salmo 27, versículos de 1 a 3. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei temor? O Senhor é o meu forte refúgio. De quem terei medo? Quando os homens maus avançarem contra mim para destruir-me, eles, meus inimigos e seus adversários, é que tropeçarão e cairão. Ainda que o exército se acampe contra mim, meu coração não temerá. Ainda que declare guerra contra mim, mesmo assim estarei confiante. Glória a Deus. Aleluia. Louvado seja o nome de Jesus. E essa confiança é o nosso Senhor. Você está vendo, amados? Você está vendo como é que as coisas de Deus acontecem? A palavra de Deus é uma palavra de conforto. Deus se coloca como torre forte, como castelo seguro, como a torre onde você se abriga. Veja aqui o Salmo 32, versículos 7 e 8. Tu és o meu abrigo, tu me preservarás das angústias e me cercarás de canções de livramento. Eu instruirei e ensinarei no caminho que vocês devem seguir. Eu aconselharei e cuidarei de vocês. Aqui você vê os cuidados de Deus com tudo, né? Eu aconselharei, eu estarei diante de vocês. Ou seja, Deus mostrando que Ele não vai nos deixar em momento algum. E nós temos aqui uma palavra maravilhosa. Essa passagem é sua, né, pastor? Essa passagem é minha. Foi através Aleluia. Dessa passagem bíblica que eu aceitei Jesus. Quando Jesus falou aqui em Mateus 11, 28, 29, 30 e 31. Venha a mim todos que estão cansados e sobrecarregados, e eu darei descanso a vocês. Tome sobre vocês o meu jugo e aprendam de mim, pois sou manso e humilde de coração. E vocês encontrarão descanso para suas almas, pois o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Linda essa passagem. Aleluia. Meu jugo é suave e meu fardo é leve. Deus está dizendo Verdade. Assim: pesado é o fardo do mundo que é pesado. Por que que é pesado? Aleluia. Porque o mundo é sobrecarregado de tudo que nos faz sofrer, né?
Aqui no Salmo 50, versículo 15, olha o que diz a palavra de Deus. E clame a mim no dia da angústia, e eu livrarei, e você me honrará. Louvado seja Aleluia. O nome de Jesus. Salmo 34, 4. Busquei o Senhor e Ele me respondeu, livrou-me de todos os meus temores. Você veja que a palavra de Deus nos mostra que todas as vezes que Deus é buscado, é encontrado. Buscar-me-eis e me encontrareis quando me buscares de todo o vosso coração. Aleluia. Salmo 46, versículos 1, 2 e 3. Deus é o nosso refúgio e a nossa fortaleza, auxílio sempre presente na adversidade. Por isso não temeremos, ainda que a terra trema e os montes afundem no coração do mar, ainda que estrondem as suas águas turbulentas e os montes sejam sacudidos pela sua fúria. Que palavra Aleluia. Abençoada de Deus, né? Salmo 91, versículos 14, 15 e 16. Escute aí. Porque Ele me ama e eu resgatarei e eu protegerei, pois conhece o meu nome. Ele clamará a mim e eu lhe darei resposta, e na adversidade estarei com ele. Vou livrá-lo e cobri-lo de honra. Vida longa eu lhe darei e lhe mostrarei a minha salvação. Louvado seja o nome de Jesus Aleluia. Cristo. Grande Olha aqui poderoso. Isaías 12, 2. Deus é a minha salvação. Terei a confiança e não temerei. O Senhor, sim, o Senhor é a minha força e o meu cântico, Ele é a minha salvação. Isso aqui é um banquete maravilhoso na sua manhã, né? Verdade. Para você se banquetear com essas palavras. A gente, quando amanhece o dia, que toma assim um café da manhã bem reforçado, não é bom? Então aqui você está tomando um café da manhã reforçado, você que está enfrentando lutas, você que está passando por momentos de angústia, momentos de dor, olha quanta palavra abençoada da parte de Deus. E escapa Jesus. E antes da oração, nós queremos lembrar vocês da campanha Debaixo da Poderosa Mão de Deus. De segunda a sexta, ao meio-dia em ponto, Pocinho de Jacó tem a direção da pastora Jossanete, do pastor Chico Chagas. Para a glória de Deus, nós estamos com vocês de segunda a sábado, no canal Igreja Pão da Vida Mossoró. Acompanhe o Pocinho de Jacó e fique debaixo da poderosa mão Aleluia. De Deus. Nós vamos agora orar, né, amor? Sim. E nesta oração nós vamos colocar diante de Deus as nossas vidas. E todos que vocês já deixaram aí as petições. Pode deixar aqui nos comentários o seu pedido Sim. de oração. Aleluia. Ore conosco, porque Deus compreende os nossos momentos. Pai Santo, Deus amado, Deus querido. Sim, meu Deus. O Senhor sabendo, Deus, que nós precisamos, Pai, Pai, sim. do Teu amor, Pai, da Tua misericórdia. Aleluia. Que sem Ti nada somos, nem nada podemos sim, fazer. Meu Deus. Precisamos, Paizinho somos querido. Pai. Colocamos diante de Ti nesta oração os que estão aflitos, cansados, sobrecarregados. Teus filhinhos e filhinhas, Pai, que estão assim, Deus, olhando para todos os lados e não vê uma saída. Ah, Deus, a Tua palavra nos diz que o Senhor é refúgio, é abrigo, é lugar seguro. Quantos estão com medo do que possa acontecer? Quantos estão com medo, Deus, sem saber para onde ir, Sim, meu Deus. Não sabendo, Pai querido, Deus amado, como se conduzir, Pai. Aleluia. Mas, Paizinho, nós estamos aqui. Mostra o caminho. Estamos aqui pedindo o Teu olhar misericordioso, pedindo a Tua mão poderosa sobre nossas vidas, pedindo que o Senhor olhe para nós, Pai, e dê a direção na vida de cada um de nós. Deus, nós entregamos em Tuas mãos nossas famílias. Sim, meu Deus. Sim, Paizinho, nossos filhos, netos, bisnetos, é sério, noras sim. e genros. Entregamos nas Tuas mãos, Deus, Aleluia. Porque nós sabemos que nós não temos o poder. Mas Tu tens. Para resolver, Senhor. Mas o Senhor tem. É, Pai. O Senhor tem este poder, Pai. Sim, meu Deus. O poder, Deus, para alcançar as vidas. O poder, Deus, para mostrar Aleluia. Os Teus filhos e filhas, Pai. Sim. Que o Senhor é o nosso Pai, Sim,
o nosso protetor, o nosso provedor, aquele nosso que olha para nós e compreende, Deus, as nossas fraquezas. Deus, nós queremos pedir o fim da depressão, da ansiedade, do mal, do pânico. Quantos filhos e filhas estão sofrendo, Pai? Muitos sem saber o que fazer, sem ter para onde ir. Mas nós estamos aqui, Deus, pedindo em nome de Jesus Cristo. Continua conosco. No poder do sangue de Jesus Cristo, Pai, pedindo, Deus, a tua providência, a tua provisão, o teu olhar cheio de misericórdia sobre a vida de todos. E queremos pedir, Deus, que o Senhor recompense. Derrama, Senhor. Os teus filhos e filhas que são dizimistas, ofertantes desta obra. Que mantenha esta obra avançando, Deus. Ganhando almas para o teu reino, Deus. Falando, Deus, aos corações aflitos, cansados, Deus. Senhor, abençoa os que têm votos e propósitos com a casa do Pai, com a igreja Pão da Vida. Abençoa todos, meu Pai, poderosamente, recompensando-os com o milagre da multiplicação. É isso que nós pedimos, meu Pai, e agradecemos no santo e poderoso nome do teu Filho amado, Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, igreja. Amém. Glória a Deus. Daqui a pouquinho, o culto no ar. Nosso coraçãozinho. Nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus, assim, aí, e por você. Muito obrigado. Daqui a pouco, o culto no ar. Deus abençoe. Você segue com a programação. Meio-dia, eu tenho um pocinho de Jacó. E hoje tem Fonte dos que clamam. Pastora Jocelete, missionária Adriana Carina. Na Rádio e TV Pão da Vida, no canal do pastor Chico Chagas. Quem clama tem presença. Deus abençoe, viu? Fica na paz. Beijo no coração. Fica na paz. Continua Deus abençoe. Continua conosco. É sim. Espírito Santo.